O que aconteceu com Alena Goldfields após a Revolução Bolchevista? Vladimir Ilitch Ulyanov, mais conhecido pelo pseudônimo Lenin, governou a Rússia Soviética de 1917 a 1924. Mas de onde ele tirou esse apelido? O líder bolchevique adotou o nome Lenin para se tornar menos reconhecível quando seu verdadeiro sobrenome já estava na mira da polícia. Um amigo deu a Ulyanov o passaporte de seu pai, que se chamava Nikolai Lenin, e o sobrenome pegou. Para esconder essa constrangedora realidade, posteriormente, disseram que seu nome é uma homenagem aos trabalhadores das minas de ouro do rio Lena. Mas essa preocupação em homenagear os 150 trabalhadores mortos em uma greve nos traz dúvida. O que aconteceu com Alena Goldfields após a Revolução Bolchevista? Mas antes, gostaríamos de lembrar que o conteúdo desse vídeo está no nosso livro 100 mitos da Revolução Russa. O link para a venda está na descrição do vídeo. E agora, voltando ao nosso assunto, vamos dar uma pequena descrição do que motivou essa tragédia. Em meados do século XIX, o Império Russo começou a sua corrida do ouro. Milhares de aventureiros que buscavam o enriquecimento rápido mudaram-se para a Sibéria, para a área do rio Lena e seus afluentes, onde foram descobertos os mais ricos depósitos de areia dourada e pepitas. Mas a corrida do ouro nas margens do Lena era significativamente diferente do que acontecia na América. Em primeiro lugar, por causa do clima. As temperaturas acima de zero foram observadas 2 ou 3 meses por ano, e o resto do tempo chegava a menos de 15 graus. Mas isso não desanimou os aventureiros, que enriqueceram e viviam uma vida de luxo até que as minas se tornaram cada vez mais profundas. Era necessário um caro sistema hidráulico e equipamentos especiais. Garimpeiros livres não tinham recursos para realizar esse trabalho. Então, eles se tornaram trabalhadores nas minas, pertencentes a comerciantes. Mas a questão da água do solo parecia um obstáculo intransponível. Ela inundou as minas e o custo de extraí-la excedeu todos os limites razoáveis. A extração do metal precioso não trouxe nada além de perdas. Em 1873, o banqueiro Evzel Gustiburgas e seus parceiros compraram as minas falidas e criaram a Lenzoloto. Para conseguir empréstimos do governo, essa empresa presenteou pessoas influentes da política e da nobreza com ações. Até a imperatriz viúva Maria Feodorovna ganhou ações. Por meio dessa influência, a empresa conseguiu empréstimos estatais. A Lenzoloto continuou a equipar cada vez mais novas áreas produtoras de ouro. A produção cresceu. No entanto, a dívida cresceu no mesmo ritmo
e logo atingiu o astronômico número de 7 milhões de rublos. Foi então que a diretoria da Lenzolotto, esquecida da retórica patriótica, resolveu buscar um investidor estrangeiro que ajudasse o empreendimento a sair da custódia do Banco do Estado. Em 1908, após longas negociações, um grupo de financiadores britânicos concordaram em financiar o Lenzolotto. As condições, é claro, não eram tão favoráveis quanto o conselho da Lenzolotto esperava. Os britânicos receberam 3/4 de todas as ações da empresa russa, em troca de um número insignificante de ações da empresa Lena Goldfields. A empresa britânica Lena Gold Mining Company começou a gerar lucros sólidos. Foi então que os empresários e banqueiros russos decidiram se livrar dos proprietários estrangeiros a qualquer custo. A estratégia era baixar o valor das ações para depois comprá-las, assim retornando ao comando da empresa. Então todo tipo de boato começou a se espalhar na Bolsa de Valores, sobre um incêndio das minas, sobre o esgotamento das reservas de ouro, notícias de uma greve que estourou nas minas, mas os rumores não foram acreditados, como todos os rumores anteriores. Enquanto isso, a greve nas minas realmente começou. Não havia nada de estranho no fato de ter surgido. O descontentamento dos trabalhadores era legítimo e se acumulou ao longo dos anos. Como a Lenzolotto comprou todas as minas vizinhas, os proletários não tiveram a oportunidade de mudar de local de trabalho. A empresa arruinou todos os comerciantes privados, pois os funcionários só podiam comprar comida na loja da mineradora. E após a destruição de todo o comércio alternativo, passou a pagar uma pequena parte do salário em cupons de alimentação em suas lojas. Reclamar era inútil, já que todas as autoridades locais, inclusive juízes, estavam oficialmente na folha de pagamento da empresa. Como tinham um monopólio, não se preocupou em fornecer produtos de qualidade. Os trabalhadores recebiam regularmente repolho viscoso e carne podre. Os gerentes se comprometeram a lutar contra os trabalhadores que extraíam pepitas e ouro em pó de forma independente. Na esperança de enriquecer rapidamente, os proletários estavam prontos para suportar qualquer adversidade e, tendo perdido seus sonhos, começaram a mostrar insatisfação com suas vidas. Havia muitas mulheres nas minas, dentre elas esposas e filhas dos mineiros. Elas muitas vezes eram forçadas a trabalhar contra sua vontade, por baixos salários ou mesmo sem receber. Foram frequentes os casos de assédio sexual por parte da administração. E, no entanto, apesar disso, por enquanto, o descontentamento não se transformou em greve de massas. Até que uma das mulheres começou a correr pela aldeia gritando a plenos pulmões que na próxima entrega de carne receberiam genitais de cavalo. Algo bem inverossímil, mas as massas trabalhadoras não podiam suportar tamanha zombaria. E no mesmo dia começou a recusa em ir trabalhar. E isso é totalmente consistente com os planos de baixar as ações. Portanto, pôde-se supor que os rumores de genitais de cavalo foi arranjado de propósito. A empresa recusou-se a fazer quaisquer concessões aos trabalhadores e o capitão da polícia, que era conhecido por sua violência,
exigiu que os instigadores fossem imediatamente presos. As autoridades locais tentaram resolver o assunto amigavelmente. E então chegou um telegrama do ministro do interior de São Petersburgo, autorizando o uso da força se necessário. O governador tentou escondê-la do capitão da polícia, mas uma cópia foi enviada para ele. O resultado não foi difícil de prever. A procissão de trabalhadores foi baleada, e isso foi relatado por jornais do mundo inteiro. Agora todos acreditavam nos problemas da Lena Goldfield, o que causou uma terrível baixa nas ações. Os investidores russos conseguiram comprar grande parte das ações, o que lhes permitiu reduzir a participação dos britânicos de 66% para 9% em questão de anos, de 1912 a 1916. Após a catástrofe, os funcionários tiveram suas reivindicações atendidas e a diretoria foi trocada. Mas voltemos à pergunta do título do vídeo. O que aconteceu após a Revolução Russa? Durante o governo provisório, a empresa foi estatizada e os investidores russos perderam tudo. No entanto, em 14 de novembro de 1925, o governo soviético envia uma concessão para o desenvolvimento dos garimpos da Lena. Quem você acha que ganhou? A mesma empresa, Lena Goldfields. A mesma Lena Goldfields associada com a casa bancária americana Kulib, que foi acusada de financiar a Revolução Bolchevique e lavar o dinheiro dos revolucionários. Os interesses econômicos da empresa foram muito além do ouro. Agora é prata, cobre, chumbo e ferro. Segundo o acordo com o governo soviético, foi entregue a Lena Goldfields um conjunto de empresas russas de mineração e metalurgia de cobre, minas de ferro e minas de carvão. Quanto mais fundo você começar a explorar a gloriosa história da mineração de ouro na jovem República Soviética, mas se constata o cinismo. De acordo com o contrato de partilha da produção, a proporção de Lena Goldfields foi de 93%. Por que os soviéticos assinaram um acordo tão desfavorável? E mais importante, ninguém poderia oferecer condições melhores? Estima-se que, em 1928, cerca de 40% do ouro soviético era produzido por concessões estrangeiras. O tema desse vídeo foi uma sugestão do nosso inscrito BR Lee. Você também gostaria de sugerir um tema para os próximos vídeos? Deixe nos comentários. Sua participação é muito importante. Saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.